O Facebook acaba de lançar um aplicativo que você vai poder ganhar dinheiro com esse novo aplicativo. E para isso você não precisa investir nada, você não precisa gravar vídeos, você não precisa convidar os seus amigos. É um novo aplicativo que está sendo lançado. E com esse aplicativo você pode ganhar 6 dólares em apenas 5 minutos e receber os seus pagamentos diretamente no PayPal. Se você gostou de saber disso, já deixa o like nesse vídeo, pois assim eu vou trazer mais aplicativos para ganhar dinheiro. Agora eu vou te mostrar esse novo aplicativo que está sendo lançado pelo Facebook, que na verdade não é mais Facebook, mas é a Meta, em que este aplicativo é totalmente gratuito e que está disponível no Brasil e em outros países também. Já me conta aqui nos comentários se você está assistindo esse vídeo de outro país que não seja o Brasil. E se você estiver no Brasil, me conta o seu estado. Desde já, um abraço para Portugal, para Angola, para Moçambique, para todos os países que temos espectadores. Se você está no Brasil, sinta-se também abraçado. Antes disso, venha fazer parte da nossa família de jovens prósperos, pois aqui é o melhor lugar para você ganhar dinheiro na internet. Se inscreva no canal e ative as notificações. E se você gostar de conhecer esse novo aplicativo que eu vou te apresentar, compartilhe ele com seus amigos para que eles também possam ganhar dinheiro na internet. Este aplicativo chegou ao Brasil e ele é um lançamento do Facebook, como eu te falei. Ele está disponível para o Android e iOS também. Então, se você usa iPhone, você pode utilizar esse aplicativo para fazer uma renda extra. Eu estou aqui no site do Viewpoints. Eu vou clicar em traduzir para o português. E aqui, como você está vendo, moldando a tecnologia juntos. Junte-se ao Facebook Viewpoints e seja recompensado por ajudar a melhorar a tecnologia que alimenta os aplicativos e serviços que você usa todos os dias. Então, basicamente, você vai ajudar com a sua opinião os aplicativos que você mais usa no seu dia a dia e vai ganhar dinheiro, vai fazer uma renda extra fazendo isso. Como você está vendo aqui, o aplicativo está disponível na Google Play e também na App Store. Já me conta aqui nos comentários se o seu celular é Android ou iOS. Isso é importante para eu saber para os próximos conteúdos. Você vai contribuir participando de programas, você pode realizar tarefas, você pode responder pesquisas e também pode testar novos produtos como novos aplicativos e sites e vai ganhar dinheiro com isso. Você vai ganhar pontos e esses pontos você vai trocar por dinheiro no PayPal. Eu vou te mostrar a conversão desses pontos para dólares. E depois você pode solicitar o saque através do PayPal. Você vai ajudar e colaborar com vários aplicativos, pois além do Facebook, os dados compartilhados no Viewpoints são utilizados pelo Instagram, pelo WhatsApp e todos os outros aplicativos da Meta. E ainda você pode receber atualizações diretamente no seu e-mail. Para isso, você clica aqui, digita o seu e-mail e se inscreve na newsletter. Agora eu vou rodar esse aplicativo para te mostrar uma tarefa que está disponível imediatamente, em que com ela você já pode ganhar 6 dólares por apenas 5 minutos do seu tempo. Se você está gostando de conhecer esse aplicativo, já deixa o like nesse vídeo, pois é totalmente gratuito. O nome do aplicativo, como eu falei, é Facebook Viewpoints, em que você pode pesquisar diretamente na loja de aplicativos do seu celular. Você faz a instalação normalmente e esse aplicativo já foi baixado por mais de 1 milhão de pessoas. Você clica em abrir. Aqui de cara você já vai ver disponível uma pesquisa, em que com essa pesquisa você vai ganhar até 2.000 pontos e você vai realizar ela em apenas 5 minutos. E regularmente aparecem novas tarefas nesse aplicativo. Você deixa ele instalado em seu celular e vai abrir ele com regularidade e poder ganhar dinheiro, fazer uma renda extra pela internet sem precisar investir nada. Aqui em recompensa você pode ver quantos pontos você tem. Como você está vendo aqui, com apenas 1.000 pontos, você já vai receber uma recompensa na sua conta do PayPal de 3 dólares. Então, essa pesquisa com 2.000 pontos vai te pagar 6 dólares e você pode solicitar o saque através do PayPal. Para isso, você vem aqui em recompensa e depois que você atingir essa pontuação mínima, vai aparecer para você inserir o e-mail do seu PayPal e solicitar o saque. Agora me conta aqui nos comentários o que você achou desse aplicativo e compartilhe a sua experiência para ajudar outros jovens prósperos. Se inscreva no canal para receber mais conteúdos como esse. Obrigado por assistir. E eu acabo de selecionar dois vídeos que eu recomendo que você assista. Para isso, é só clicar na tela agora.